Sumário Apresentação Ilha do Governador, de forma exegese marinha, de antologia poética Soneto a Catherine Mansfield, de antologia poética Sinos de Oxford, de antologia poética Balada da Praia do Vidigal, de antologia poética Soneto de Londres, de antologia poética Balada do Mangue, de antologia poética Soneto a Octávio de Faria, de antologia poética Saudade de Manuel Bandeira, de antologia poética Balada de Pedro Nava, O Anjo Túmulo, de antologia poética A Rosa de Hiroshima, de antologia poética O Tempo nos Parques, de antologia poética Genebra em Dezembro, de nova antologia poética Mensagem a Rubem Braga, de antologia poética Bilhete a Baudelaire, de antologia poética Máscara Mortuária de Graciliano Ramos, de antologia poética Elegia de Paris, de nova antologia poética O Anjo das Pernas Tortas, de nova antologia poética O Ônibus Grey onde atravessa o Novo México, de nova antologia poética A Lapa de Bandeira, quinta rima, de nova antologia poética Soneto a Lazar Sgall, de nova antologia poética Menino Morto pelas Ladeiras de Ouro e Preto, de nova antologia poética Poema de Alteil, de nova antologia poética A Última Viagem de J.Y.M.L. Vale, de nova antologia poética O Margarida S., de nova antologia poética. Apresentação. Escritor atenta aos acontecimentos que moldaram o século XX, Vinícius de Moraes, 1913 a 1980, escreveu poemas sobre eventos, cidades, outros amigos escritores, como Manuel Bandeira e Pedro Nava, e até mesmo sobre futebol. Nos poemas reunidos aqui, aparece o Vinícius que observa as cidades, rememora os afetos, expõe sua admiração por outros autores. Reunidos especialmente para esta edição, são poemas selecionados a partir de diversos volumes de sua obra, funcionando como uma pequena, porém significativa, antologia do grande poeta brasileiro. Boa leitura! Ilha do Governador. Esse ruído dentro do mar invisível são barcos passando. Esse eão que ficou nos meus ouvidos são os pescadores esquecidos. Eles vêm remando sob o peso de grandes mágoas. Vêm e de longe murmurando desaparecem no escuro quieto. De onde chega essa voz que canta a juventude calma? De onde sai esse som de piano antigo sonhando a Berceuse? Porque vieram as grandes carroças entornando cal no barro molhado? Os olhos de Susana eram doces mas Ilai tinha seios bonitos. Eu sofria junto de Susana, ela era a contemplação das tardes longas. Ila era o beijo ardente sobre a areia úmida. Eu me admirava horas e horas no espelho. Um dia mandei, Susana, esquece-me, não sou digno de ti, sempre teu. Depois, eu e Lai fomos andando, ela tremia no meu braço. Eu tremia no braço dela, os seios dela tremiam. A noite tremia no zeio dos pescadores. Meus amigos se chamavam Mário Quincas, eram humildes, não sabiam. Com eles aprendi a rachar lenha e ir buscar conchas sonoras no mar fundo. Comigo eles aprenderam a conquistar as jovens praianas tímidas e risonhas. Eu mostrava meus sonetos aos meus amigos, eles mostravam os grandes olhos abertos. E gratos me traziam mangas maduras roubadas nos caminhos. Um dia eu li Alexandre Dumas e esqueci os meus amigos. Depois recebi um saco de mangas. Toda a afeição da ausência. Como não lembrar essas noites cheias de mar batendo? Como não lembrar Susana e Ilai? Como esquecer os amigos pobres? Eles são essa memória que é sempre sofrimento. Vem da noite inquieta que agora me cobre. São o olhar de Clara e beijo de Carmen. São os novos amigos, os que roubaram luz e me trouxeram. Como esquecer isso que foi a primeira angústia? Se o murmúrio do mar está sempre nos meus ouvidos. Se o barco que eu não via é a vida passando. Se o eio dos pescadores é o gemido de angústia de todas as noites. Marinha. Na praia de coisas brancas. Abrem-se as ondas cativas. Conchas brancas, coxas brancas. Águas vivas. Aos mergulhares do bando. Afloram perspectivas.
redondas, se aglutinando, volitivas. E as ondas de pontas roxas vão e vêm, verdes e esquivas, vagabundas, como frouxas, entre vivas. Soneto a Catherine Mansfield. O teu perfume, amada, em tuas cartas renasce, azul. São tuas mãos sentidas. Relembro as brancas, leves, fenecidas, pendendo ao longo de corolas fartas. Relembro-as, voo, nas terras percorridas. Torno a aspirá-lo, aqui e ali desperto. Paro, e tão perto sinto-te, tão perto. Como se numa foram duas vidas. Pranto, tão pouca dor tanto quisera. Tanto rever-te, tanto, e a primavera vem já tão próxima. Nunca te apartas. Primavera, dos sonhos e das preces. E no perfume preso em tuas cartas. A primavera surges e esvaneces. Rio, 1937. Sinos de Oxford. Cantai, sinos, sinos. Cantai pelo ar. Que tão puros, nunca mais ireis cantar. Cantai leves, leves. E logo vibrantes. Cantai aos amantes. E aos que vão amar. Levai vossos cantos às ondas do mar. E saudai as aves que vêm de arribar. Em bandos, sozinhas, do além. Ó, aves ó sinos. Arribai também. Sinos dóceis, doces. Almas de sineiros. Brancos peregrinos. Do céu, companheiros. Indeléveis rindo. Rindo sobre as águas. Do rio fugindo. Consolai-me as mágoas. Consolai-me as mágoas. Que não passam mais. Minhas pobres mágoas. De quem não tem paz. Ter paz, tenho tudo. De bom e de bem. Respondei-me, sinos. A morte já vem. Balada da praia do Vidigal. A lua foi companheira. Na praia do Vidigal. Não surgiu, mas mesmo oculta. Nos recordou o seu luar. Teu ventre de maré cheia. Vinha em ondas me puxar. Eram-me os dedos de areia. Eram-te os lábios de sal. Na sombra que ali se inclina. Do rochedo em Miramar. Eu soube te amar, menina. Na praia do Vidigal. Havia tanto silêncio. Que para o desencantar. Nem meus clamores de vento. Nem teus soluços de água. Minhas mãos te confundiam. Com a fria areia molhada. Vencendo as mãos dos alísios. Nas ondas da tua saia. Meus olhos baços de brumas. Junto aos teus olhos de alga. Viam-te em volta de espumas. Como a menina afogada. E que doçura entregar-me. Aquela mole de peixes. Cegando-te o olhar vazio. Com meu cardume de beijos. Muito lutamos, menina. Naquele pego selvagem. Entre areias assassinas. Junto ao rochedo da margem. 3 vezes submergiste. 3 vezes voltaste à flor. E te afogaras não fossem as redes do meu amor. Quando voltamos, à noite. Parecia em tua face. Tinhas vento em teus cabelos. Gotas d'água em tua carne. No verde lençol da areia. Um marco ficou cravado. Moldando a forma de um corpo. No meio da cruz de uns braços. Talvez que o marco, criança, já o tenha lavado o mar. Mas nunca leva a lembrança daquela noite de amores. Na praia do Vidigal. Soneto de Londres. Que angústia estar sozinho na tristeza. E na prece que angústia estar sozinho. Imensamente, na inocência acesa. À noite, em brancas trevas o caminho da vida, e a solidão do burburinho. Unindo as almas frias à beleza da neve vão, ó, tristemente assim. O sonho, neve pela natureza. Irremediável, muito irremediável. Tanto como essa torre medieval. Cruel, pura,
insensível, inefável. Torre, que angústia estar sozinho a alma. Que ideal perfume, que fatal torpor te despetala a flor do céu. Londres, 1939. Balada do Mangue. Pobres flores gonocócicas, que à noite despetalais as vossas pétalas tóxicas. Pobres de vós, pensas, murchas. Orquídeas do despudor. Não sois loelia tenebrosa, nem sois vanda tricolor. Sois frágeis, desmilinguidas. Dálias cortadas ao pé. Corolas descoloridas. Enclausuradas sem fé. Ah, jovens putas das tardes! O que vos aconteceu? Para assim envenenardes o pólen que Deus vos deu. No entanto crispais sorrisos em vossas jaulas acesas, mostrando o rubro das presas, falando coisas do amor. E às vezes cantais uivando, como cadelas à lua, que em vossa rua sem nome rola perdida no céu, mas que brilho mal de estrela em vossos olhos lilazes. Percebo quando, falazes, fazeis rapazes entrar. Sinto então nos vossos sexos formarem-se imediatos os venenos putrefatos com que os envenenar. Ó misericordiosas, glabras, glúteas caftinas, embebidas em jasmim, jogando cantos felizes em perspectivas sem fim. Cantais, maternais hienas, canções de caftinizar, gordas polacas serenas, sempre prestes a chorar. Como sofreis, que silêncio não deve gritar em vós. Esse imenso, atroz silêncio dos santos e dos heróis. E o contraponto de vozes com que ampliais o mistério, como é semelhante às luzes votivas de um cemitério esculpido de memórias. Pobres, trágicas mulheres multidimensionais. Ponto morto de choferes. Passadiço de navais. Louras mulatas francesas, vestidas de carnaval. Viveis a festa das flores pelo convés dessas ruas, ancoradas no canal. Para onde irão vossos cantos? Para onde irá vossa nau? Porque vos deixais imóveis, alérgicas sensitivas, nos jardins desse hospital etílico e heliotrópico? Porque não vos trucidais, ó inimigas ou bem? Não ateais fogo às vestes e vos lançais como tochas contra esses homens de nada, nessa terra de ninguém? Soneto a Octávio de Faria. Não te vir a cantar sem voz, chorar sem lágrimas, e estrelas desencantar, e mudo recolhê-las para lançá-las fulgurando ao mar? Não te vira no bojo secular das praias, desmaiar de êxtase nelas, ao cansaço viril de percorrê-las entre os negros abismos do luar? Não te vira ferir o indiferente para lavar os olhos da impostura de uma vida que cala e que consente? Vira-te tudo, amigo, coisa pura, arrancada da carne intransigente pelo trágico amor da criatura. Oxford, 1939. Saudade de Manuel Bandeira. Não foste apenas um segredo de poesia e de emoção. Foste uma estrela em meu degredo. Poeta, pai áspero irmão. Não me abraçaste só no peito. Puseste a mão na minha mão. Eu, pequenino, tu, eleito. Poeta, pai, áspero irmão. Lúcido, alto e ascético amigo. De triste claro coração, que sonhas tanto a sós contigo. Poeta, pai, áspero irmão. Balada de Pedro Nava. O Anjo Túmulo. I maiúsculo. Meu amigo Pedro Nava. Em que navio embarcou? A bordo do Westfalia? Ou a bordo do Lidador? Em que antárticas espumas navega o navegador? Em que bramas, em que brumas
Pedro Nava se afogou? Juro que estava comigo. A coisa de não faz muito. Enchendo bem a caveira. Ao seu eterno defunto. Ou não era Pedro Nava? Quem me falava aqui junto? Não era o Nava de fato. Nem era o Nava defunto. Se o tivesse aqui comigo, tudo se solucionava. Diria o garçom, escansão. Uma pedra a Pedro Nava. Uma pedra a Pedro Nava. Nessa pedra uma inscrição. Deste que muito te amava. Teu amigo, teu irmão. Mas ó, não, que ele não morra. Sem escutar meu segredo. Estou nas garras da cachorra. Vou ficar louco de medo. Preciso muito falar-lhe. Antes que chegue amanhã. Pedro Nava, meu amigo. Desceu o Leviatã. E a moça dizia à lua: minha carne é cor-de-rosa. Não é verde como a tua. Eu sou jovem e formosa. Minhas maminhas, a moça. A lua mostrava as suas. Tem a brancura da louça. Não são negras como as tuas. E ela falava, meu ventre é puro, e o deitava a lua. A lua que o sangra dentro. Quem haverá que a possua? Meu sexo, a moça jogada. Entreabria-se nua. É o sangue da madrugada. Na triste noite sem lua. Minha pele é viva e quente. Lança o teu raio mais frio. Sobre o meu corpo inocente. Sente o teu como é vazio. E a sombra decapitada caiu fria sobre o mar. Quem foi a voz que chamou? Quem foi a voz que chamou? Foi o cadáver do anjo, que morto não se enterrou. Nas vagas boiavam virgens, desfiguradas de horror. O homem pálido gritava. Quem foi a voz que chamou? Foi o estático Adriático, chorando o seu paramor. De repente, no céu ermo, a lua se consumou. O mar deu túmulo à lua. Quem foi a voz que chamou? Foi a cabeça cortada. Na praia do Arpoador. O mar rugia tão forte que o homem se debruçou numa vertigem de morte. Quem foi a voz que chamou? Foi a eterna alma penada daquele que não amou. No abismo escuro das fragas descia o disco brilhante, sumindo por entre as águas. Ó lua em busca do amante. E o sopro da ventania vinha e desaparecia. Negro cárcere da morte. Branco cárcere da dor. Luz e sombra da alvorada. A voz amada chamou. E um grande túmulo veio, se desvendando no mar. Boiava ao sabor das ondas, que o não queriam tragar. Tinha uma laje e uma lápide, com o nome de uma mulher. Mas de quem era esse nome? Nunca o pudesse dizer. A rosa de Hiroshima. Pensem nas crianças. Mudas telepáticas. Pensem nas meninas. Cegas e nechatas. Pensem nas mulheres. Rotas alteradas. Pensem nas feridas. Como rosas cálidas. Mas ó, não se esqueçam da rosa da rosa. Da rosa de Hiroshima. A rosa hereditária. A rosa radioativa. Estúpida e inválida. A rosa com cirrose. A antirrosa atômica. Sem cor, sem perfume. Sem rosa, sem nada. O tempo nos parques. O tempo nos parques é íntimo, inadiável, imparticipante, imarcessível. Medita nas altas frondes, na última palma da palmeira. Na grande pedra intacta, o tempo nos parques. O tempo nos parques cisma no olhar cego dos lagos. Dorme nas furnas, isola-se nos quiosques. Oculta-se no torso muscular dos ficus, o tempo nos parques. O tempo nos parques gera o silêncio do piar dos pássaros. Do passar dos passos, da cor que se move ao longe. É alto, antigo, presciente o tempo nos parques. É incorruptível, o prenúncio de uma aragem. A agonia de uma folha, o abrir-se de uma flor.
Deixa um frêmito no espaço do tempo nos parques. O tempo nos parques envolve de redomas invisíveis. Os que se amam, eterniza os anseios, petrifica os gestos, anestesia os sonhos, o tempo nos parques. Nos homens dormentes, nas pontes que fogem, na franja dos chorões, na cúpula azul o tempo perdura. Nos parques, e a pequenina cutia surpreende a imobilidade anterior desse tempo no mundo. Porque imóvel, elementar, autêntico, profundo. É o tempo nos parques. Genebra em dezembro. Campos de neve e píncaros distantes. Sinos que morrem. Asas brancas em frios céus distantes. Águas que correm. Canais como caminhos prisioneiros. Em busca de saída. Para os mares, os grandes, traiçoeiros. Mares da vida. Cisnes em bando interrogando as águas do Ródano, cativas. Ruas sem perspectivas e sem mágoas. Fachadas pensativas. Chuva fina tangendo namorados. Sem amanhã. Transitando transidos e apressados. Ponte do Monte Blanc. Relógios pontuais batendo horas. Aqui, ali, adiante. Vida sem tempo pela vida afora. Tédio constante. Mensagem a Rubem Braga. Os doces montes cônicos de feno. Decassílabos solto num postal de Rubem Braga, da Itália. A meu amigo Rubem Braga. Digam que vou, que vamos bem, só não tenho a coragem de escrever. Mas digam-lhe que é Natal, que os sinos estão batendo, e estamos no cavalão, o menino vai nascer. Entre as lágrimas do tempo. Digam-lhe que os tempos estão duros. Falta água, falta carne, falta às vezes o ar, há uma angústia. Mas fora isso vai se vivendo. Digam-lhe que é verão no Rio. E apesar de hoje estar chovendo, amanhã certamente o céu se abrirá de azul. Sobre as meninas de Maiô. Digam-lhe que Cachoeiro continua no mapa. E há meninas de Maio, altas e baixas, louras e morochas. E mesmo negras, muito engraçadinhas. Digam-lhe, entretanto, que a falta de dignidade é considerável, e as perspectivas pobres. Mas sempre há algumas, poucas. Tirante isso, vai tudo bem. No vermelhinho. Digam-lhe que a menina da caixa continua impassível, mas Caloca acha que ela está melhorando. Digam-lhe que o Sechati continua tomando chope, e eu também. Malgrado uma vitaminose B e o fígado ligeiramente inchado. Digam-lhe que o tédio às vezes é imortal, respira-se com a mais extrema dificuldade, bate-se, e ninguém responde. Sem embargo. Digam-lhe que as mulheres continuam passando no alto de seus saltos, e a moda das saias curtas e das mangas japonesas dão-lhes um novo interesse, ficam muito provocantes. O diabo é de manhã, quando se sai para o trabalho, dá uma tristeza, a rotina, para a tarde melhora. Oh, digam a ele, a meu amigo Rubem Braga. Correspondente de guerra, 250 FEB, atualmente em algum lugar da Itália. Que ainda há auroras apesar de tudo, e o esporro das cigarras. Na claridade matinal. Digam-lhe que o mar no Leblon. Porquanto se encontre eventualmente cocoboiando, devido aos despejos. Continua a lavar todos os males. Digam-lhe, aliás, que há cocoboiando por aí tudo, mas que não havendo marola. A gente se aguenta. Digam-lhe que escrevi uma carta terna contra os escritores mineiros, ele ia gostar. Digam-lhe que outro dia via-os a simpatia é quase amor. Foi para os Estados Unidos. E riu muito de eu lhe dizer que ela ia fazer falta à paisagem carioca. Seu riso me deu vontade de beber, à tarde. Ficou tensa e luminosa. Digam-lhe que outro dia, na rua larga, vi um menino em coma de fome soa esquisito, parece. Que havendo coma não devia haver fome, mas havia. Mas em compensação estive depois com o Aníbal.
que embora não dê para alimentar ninguém, é um amigo de gangue que o Carlos Drummond tem escrito ótimos poemas, mas eu larguei o suplemento. Digam-lhe que está com cara de que vai haver muita miséria de fim de ano. Há, de um modo geral, uma acentuada tendência para sem beber e uma ânsia nas pessoas de se estrafegarem. Digam-lhe que o compadre está na insulina, mas que a comadre está linda. Digam-lhe que de quando em vez o Miranda passa e ri com ar de astúcia. Digam-lhe, não se esqueçam de dizer a meu amigo Rubem Braga, que comi camarões no antero, ovas na cabaça e vatapá na furna, e que tomei plenticoquinho. Digam-lhe também que o Werneck prosseguir namorado, está no tempo de caju e abacaxi, e nas ruas já se perfumam os jasmineiros. Digam-lhe que tem havido poucos crimes passionais em proporção ao grande número de paixões à solta. Digam-lhe especialmente do azul da tarde carioca, recortado entre o Ministério da Educação e a ABI. Não creio que haja igual, mesmo em Capri. Digam-lhe porém que muito invejamos Tati e eu, e as saudades são grandes, e eu seria muito feliz de poder estar um pouco a seu lado, fardado de segundo sargento. Digam a meu amigo Rubem Braga que às vezes me sinto calhorda, mas reajo. Tenho tido meus maus momentos, mas reajo. Digam-lhe que continuo aquele modesto lutador, porém batata, que estou perfeitamente esclarecido e é bem capaz de nos revermos na Europa. Digam-lhe, discretamente, que isso seria uma alegria boa demais, que se ele não mandar buscar Zorinha e Roberto antes, que certamente os levaremos conosco, que quero muito vê-lo em Paris, em Roma, em Bucareste. Digam, digam a meu amigo Rubem Braga que é pena estar chovendo aqui neste dia tão cheio de memórias, mas que beberemos a sua saúde, e ele há de estar entre nós. O bravo Capitão Braga, seguramente o maior cronista do Brasil. Grave em seu gorro de campanha, suas sobrancelhas e seu bigode circunflexos. Terno em seus olhos de pescador de fundo. Feroz em seu focinho de lobo solitário. Delicado em suas mãos e no seu modo de falar ao telefone. E brindaremos a sua figura única, a sua poesia única, a sua revolta e ao seu cavalheirismo. Para que lá, entre as velhas paredes renascentes e os doces montes cônicos de feno, lá onde a cobra está fumando o seu moderado cigarro brasileiro, ele seja feliz também, e forte, e se lembre com saudades do Rio, de nós todos e ai de mim. Bilhete a Baudelaire. Poeta, um pouco à tua maneira. E para distrair os pliens que estou sentindo vir a mim em sua ronda costumeira, folheando-te, reencontro a rara delícia de me deparar com tua sordidez preclara na velha foto de Carjate, que não revia desde o tempo em que te lia e te relia. A Verlaine, a Rimbaldi. Como passou depressa o tempo. Como mudou a poesia. Como teu rosto não mudou. Los Angeles, 1947. Máscara mortuária de Graciliano Ramos. Feito só, sua máscara paterna. Sua máscara tosca, de acre doce feição, sua máscara austerizou-se numa preclara decisão eterna. Feito só, feito pó, desencantou-se nele o íntimo arcanjo, a chama interna da paixão em que sempre se queimou seu duro corpo que ora longe inverna. Feito pó, feito pólen, feito fibra, feito pedra, feito que é morto e vibra. Sua máscara enxuta de homem forte. Isto revela em seu silêncio a escuta, numa severa afirmação de luta, uma impassível negação da morte. Rio, março, de 1953. Elegia de Paris. Maintenant et trop-vivo. Neste momento, eu gostaria de esquecer as prostitutas de Amsterdão em seus mostruários, e os modelos de Dior,
comendo croque monsieur com gestos japoneses, na terraça do Hotel des Teatres. O que eu gostaria agora era de ver-te surgir no claustro do meu sonho. Como uma tarde finda. Ah! Ânsia de rever-te ou de rever. O brilho de uma botoadura de ouro, lembras-te caída no ralo da pia do velho. St. Thomas d'Aquin, há quanto tempo? Não sei mais. Entre mentes. A morte fez-se extraordinariamente próxima e por vezes tão doce, tão. Tem uma face amiga. É a tua face, amiga. O anjo das pernas tortas. A Flávio Porto. A um passe de Didi, Garrincha avança. Colado o couro aos pés, o olhar atento. Dribla 1, dribla 2, depois descansa. Como a medir o larnos do momento. Vem-lhe pressentimento, ele se lança. Mais rápido que o próprio pensamento. Dribla mais 1, mais 2, a bola trança. Feliz, entre seus pés, um pé de vento. Num só transporte a multidão contrita. Em ato de morte se levanta e grita. Seu uníssono canto de esperança. Garrincha, o anjo, escuta e atende. Gol! É pura imagem, um G que chuta um. Dentro da meta, um L. É pura dança. Rio, 1962. O ônibus Greyhound atravessa o Novo México. Terra seca, árvore seca. E a bomba de gasolina. Casa seca, paiol seco. E a bomba de gasolina. Serpente seca na estrada. E a bomba de gasolina. Pássaro seco no fio. E a bomba de gasolina. Do telégrafo, SOS. E a bomba de gasolina. A pele seca, o olhar seco. E a bomba de gasolina. Dunde que não esquece. E a bomba de gasolina. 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 Lapa de Bandeira. Quinta rima. A Manuel Bandeira. Existia, e ainda existe. Um certo beco na Lapa. Onde assistia, não assiste. Um poeta no fundo triste. No alto de um apartamento. Como no alto de uma escarpa. Em dias de minha vida. Em que me levava o vento. Como uma nave ferida. No cimo da escarpa erguida. Eu via uma luz discreta. Acender serenamente. Era a ilha da amizade. Era o espírito do poeta. A buscar pela cidade. Minha louca mocidade. Como uma nave ferida. Perambulando patética. E eu ia e ascensionava. A grande espiral erguida. Onde o poeta me aguardava. E onde tudo me guardava. Contra a angústia do vazio. Que embaixo me consumia. Um simples apartamento. Num pobre beco sombrio. Na Lapa, junto ao convento. Porém, no meu pensamento. Era o farol da poesia. Brilhando serenamente. Rio, 1952. Soneto a Lazar Sgall. De inescrutavelmente no que pintas. Como no amplo espaço de agonias. Imarcessível música de tintas. A arder na lucidez das coisas frias. Tão patéticas sois, tão sonolentas. Cores que o meu olhar mortificais. Entre verdes crestados e cinzentas. Ferrugens no prelúdio dos metais. Que segredo recobre a velha pátina. Por onde a luz se filtra quase tímida. Do espaço silencioso que esculpiste. Para pintar sem gritos de escarlate. Na profunda revolta contra o crime. Daqueles que fizeram a vida triste. Rio, 1942. Menino morto pelas ladeiras de ouro e preto. Hoje a pátina do tempo cobre também o céu de outono. Para o teu enterro de anjinho, menino morto. Menino morto pelas ladeiras de ouro e preto. Berçam-te o sono essas velhas pedras por onde se esforça. Teu caixãozinho trêmulo, aberto em branco e rosa. Nem rosas para o teu sono, menino morto. Menino morto pelas ladeiras de ouro e preto.
nem rosas para colorir teu rosto de cera. Tuas mãozinhas em prece, teu cabelo louro e cortado rente. Abre bem teus olhos opacos, menino morto. Menino morto pelas ladeiras de ouro e preto. Acima de ti o céu é antigo, não te compreende. Mas logo terás, no cemitério das mercês de cima, caramujos e gongolos da terra para brincar como gostavas. Nos baldios do velho córrego, menino morto. Menino morto pelas ladeiras de ouro e preto. Ah, pequenino cadáver a mirar o tempo. Que doçura tua, como saíste do meu peito. Para esta negra tarde a chover cinzas. Que miséria tua, menino morto. Que pobrinhos os garotos que te acompanham. Empunhando flores do mato pelas ladeiras de ouro e preto. Que vazio restou o mundo com a tua ausência. Que silentes as casas, que desesperado o crepúsculo. A desfolhar as primeiras pétalas de treva. 1952. Poema de Alteio. A coisa não é bem essa. Não há nenhuma razão no mundo, ou talvez só tu, tristeza, para eu estar andando nesse meio-dia por essa rua estrangeira com o nome de um pintor estrangeiro. Eu devia estar andando numa rua chamada Travessa de Cavalcanti. No alto da Tijuca, ou melhor na Gávea, ou melhor ainda, no lado de dentro de Ipanema. E não vá nisso nenhum verde amarelismo. De verde queria apenas um colo de morro e de amarelo um pé de acácias repontando de um quintal entre telhados. Deveria vir de algum lugar. Um dedilhar de menina estudando piano ou o assovio de um ciclista trauteando a um samba de Antônio Maria. Deveria haver um silêncio pungente cortado apenas por um canto de cigarra bruscamente interrompido. E o ruído de um ônibus varando como um desvairado uma preferencial vizinha. Deveria súbito fazer-se ouvir num apartamento térreo próximo. Uma fresca descarga de latrina abrindo um frio vórtice na espessura irremediável do mormaço. Enquanto ao longe, o vulto de uma banhista, que tristeza sem fim voltar da praia, atravessaria lentamente a rua arrastando um guarda-sol vermelho. Ah, que vontade de chorar me subiria. Que vontade de morrer, de me diluir em lágrimas. Entre uns seios suados de mulher. Que vontade de ser menino, em vão, me subiria. Numa praia luminosa e sem fim, a buscar o não sei que. Da infância, que faz correr, correr, correr. Deveria haver também um rato morto na sarjeta, um odor de bogariz. E um cheiro de peixe fritando. Deveria haver muito calor, que uma subreptícia brisa viria suavizar fazendo festa na axila. Deveria haver em mim um vago desejo de mulher e ao mesmo tempo de espaciar-me. Relógios deveriam bater alternadamente como bons relógios nunca certos. Eu poderia estar voltando de, ou indo para, não teria a menor importância. O importante seria saber que eu estava presente. Há um momento sem história, defendido embora por muros, casas e ruas, e sons, especialmente esses que fizeram dizer a um locutor novato, numa homenagem póstuma, acabaram de ouvir um minuto de silêncio. Capazes de testemunhar por mim em minha imensa e inútil poesia. Eu deveria estar sem saber bem para onde ir, se para a casa materna e seus encantados recantos, ou se para o apartamento do meu velho Braga, de onde me porei a telefonar, a amiga e as amigas, a convocá-las para virem beber conosco, virem todas. Beber e conversar conosco e passear diante de nossos olhos gastos. A graça e nostalgia com que povoam a nossa infinita solidão. A última viagem de J.Y.M. Ovalle. Ovalle não queria a morte. Mas era dele tão querida que o amor da morte foi mais forte que o amor do Ovalle à vida. E foi assim que a morte, um dia, levou em bela carruagem a viajar. Ah, que alegria! Ovalle sempre adora a viagem. Foram por montes e por vales. E tanto a morte se aprazia que fosse o mundo só de Ovalles.
E nunca mais ninguém morria. A cada vez que a morte, a sério, com cicerônica prestança, mostrava ao vale um cemitério, ele apontava uma criança. A morte, em Londres e Paris, levou a forca e a guilhotina. Porém em Roma, o vale quis tomar a sua canjebrina. Mostrou-lhe a morte as catacumbas e suas hósseas prateleiras. Mas riu-se muito, tais zabumbas. Fazia o vale nas caveiras. Mais tarde, o vale satisfeito declara a morte, ambos de porre. Quero enterrar-me, que é um direito inalienável de quem morre. Custou-lhe esforço sobre-humano chegar à última morada. De vez que a morte, a todo pano, queria dar uma esticada. Diz o guardião do Campo Santo que, noite alta, ainda se ouvia a voz da morte, um tanto ou quanto, que ria, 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 ria. O Margarida S. A.D. Margarida. Pelos seus bons pratos, pelos seus bons tratos. A cavaleiro de um bonito vale. Em Petrópolis, ao fim de umas subidas, há um hotel que dá margem a que se fale. O Margaridas. A dona, Margarida, é criatura das melhores, no trato e nas comidas. E não bastasse, é boa a arquitetura do Margaridas. Para quem gosta, existe uma piscina. E mesmo um bar com todas as bebidas. Mas bom de fato é a água cristalina do Margaridas. A vista é linda, ao longe é catedral. E o Largo Dom Afonso e as avenidas. E à noite o fabuloso céu austral do Margaridas. Há quaresmas e acácias pela serra. E muitas outras coisas coloridas. E o ar é frio e puro, e verde a terra. No Margaridas. Amigo, se o que buscas é buscar-te, ou quem sabe curar velhas feridas, eis meu conselho, não hesites, parte ao Margaridas. Sobre o autor. Marcas Vinícius de Melo Moraes nasceu no dia 19 de outubro de 1913, na Ilha do Governador, no Rio de Janeiro, em uma família de artistas. A mãe era pianista, e o pai, poeta. Aos 7 anos de idade, escreveu seu primeiro poema, e, aos 14 anos, com os irmãos Tapajós, Paulo, Haroldo e Osvaldo, compôs suas primeiras canções. Teve um poema publicado pela primeira vez em 1932, na revista católica A Ordem, chamado A Transfiguração da Montanha, e, em livro, a estreia aconteceu em 1933, quando tinha 19 anos, com O Caminho para a Distância. No mesmo período, Vinícius se formou em Direito e terminou um curso de preparação de oficiais da Reserva do Exército. Foi jornalista, crítico de cinema e, em 1943, ingressou na carreira diplomática, que o levaria a morar em cidades como Los Angeles, Paris e Londres. Ajudou a fundar a Bossa Nova, compondo canções que ficaram famosas, além de publicar inúmeros livros, de poemas, de crônicas e de contos. Morreu no dia 9 de julho de 1980, em casa, depois de uma reunião com Toquinho, com quem trabalhava na versão musical dos poemas do livro infantil A Arca de Noé. Os textos desta antologia foram retirados dos livros Para Viver um Grande Amor e Para uma Menina com uma Flor, Companhia das Letras. Copyright Vinícius de Moraes www.carlosdrummond.com.br. Grafia atualizada segundo o Acordo Ortográfico da Língua Portuguesa de 1990, que entrou em vigor no Brasil em 2009. Os textos desta edição digital foram selecionados de Antologia Poética, Forma e Exegese Nova Antologia Poética. Capa: Alceu Nunes. Projeto gráfico: Joilmir Gonçalves. Revisão e diagramação: Verba editorial. ISBN 978, 85, 8086, 828, 9. Todos os direitos desta edição reservados à Editora Schwartz Sociedade Anônima.
Rua Bandeira Paulista, 702, CJ 32. 04532, 002 São Paulo, SP. Telefone 11 3707 3500. Fax 11 3707 3501. www.companhiadasletras.com.br www.blogdacompanhia.com.br Sumário. Capa. Rosto. Apresentação. Ilha do Governador. Marinha. Soneto a Catherine Mansfield. Sinos de Oxford. Balada da Praia do Vidigal. Soneto de Londres. Balada do Mangue. Soneto a Octávio de Faria. Saudade de Manuel Bandeira. Balada de Pedro Nava, O Anjo Túmulo. A Rosa de Hiroshima. O Tempo nos Parques. Genebra em Dezembro. Mensagem a Rubem Braga. Bilhete a Baudelaire. Máscara Mortuária de Graciliano Ramos. Elegia de Paris. O Anjo das Pernas Tortas. O ônibus Greyhound atravessa o Novo México. Lapa de Bandeira, quinta rima. Soneto a Lazar Segall. Menino morto pelas ladeiras de Ouro Preto. Poema de Alteil. A última viagem de J.Y.M. Vale. O Margarida S. WF Contentes. Rosto. Sumário. Apresentação. Ilha do Governador. Marinha. Soneto a Catherine Mansfield. Sinos de Oxford. Balada da Praia do Vidigal. Soneto de Londres. Balada do Mangue. Soneto a Octávio de Faria. Saudade de Manuel Bandeira. Balada de Pedro Nava, O Anjo Túmulo. A Rosa de Hiroshima. O Tempo nos Parques. Genebra em Dezembro. Mensagem a Rubem Braga. Bilhete a Baudelaire. Máscara Mortuária de Graciliano Ramos. Elegia de Paris. O Anjo das Pernas Tortas. O ônibus Greyhound atravessa o Novo México. Lapa de Bandeira, quinta rima. Soneto a Lazar Segall. Menino morto pelas ladeiras de Ouro Preto. Poema de Alteil. A última viagem de Jaime Vale. O Margaridas. Sobre o autor. Créditos. Esta obra foi digitalizada sem fins comerciais e destinada unicamente à leitura de pessoas portadoras de deficiência visual. Por força da Lei de Direitos de Autor. Por isto, este trabalho é oferecido gratuitamente aos amigos cegos e deficientes visuais de acordo com a Lei. Lei 9.610, de 19 de fevereiro de 1998, sobre os direitos autorais. Alteração, atualização e consolidação da legislação. Título I, dos direitos do autor. Capítulo IV, das limitações aos direitos autorais. Art. 46 não constitui ofensa aos direitos autorais, e, a reprodução. D. De obras literárias, artísticas ou científicas, para uso exclusivo de deficientes visuais, sempre que a reprodução, sem fins comerciais, seja feita mediante o sistema Braille ou outro procedimento em qualquer suporte para esses destinatários. Sumário. Apresentação. Ilha do Governador, de forma exegese marinha. De antologia poética Soneto a Catherine Mansfield. De antologia poética Sinos de Oxford. De antologia poética Balada da Praia do Vidigal. De antologia poética Soneto de Londres. De antologia poética Balada do Mangue. De antologia poética Soneto a Octávio de Faria. De antologia poética Saudade de Manuel Bandeira. De antologia poética Balada de Pedro Nava, O Anjo Túmulo. De antologia poética Rosa de Hiroshima. De antologia poética O Tempo nos Parques. De antologia poética Genebra em Dezembro. De nova antologia poética Mensagem a Rubem Braga. De antologia poética Bilhete a Baudelaire. De antologia poética Máscara Mortuária de Graciliano Ramos. De antologia poética Elegia de Paris.
de nova antologia poética O Anjo das Pernas Tortas, de nova antologia poética O Ônibus Greyhound Atravessa o Novo México, de nova antologia poética A Lapa de Bandeira, quinta rima, de nova antologia poética Soneto a Lazar Segall, de nova antologia poética Menino Morto pelas Ladeiras de Ouro Preto, de nova antologia poética Poema de Alteil, de nova antologia poética A Última Viagem de J.Y.M.L. Vale, de nova antologia poética O Margarida S., de nova antologia poética. Apresentação. Escritor atenta aos acontecimentos que moldaram o século XX, Vinícius de Moraes, 1913 a 1980, escreveu poemas sobre eventos, cidades, outros amigos escritores, como Manuel Bandeira e Pedro Nava, e até mesmo sobre futebol. Nos poemas reunidos aqui, aparece o Vinícius que observa as cidades, rememora os afetos, expõe sua admiração por outros autores. Reunidos especialmente para esta edição, são poemas selecionados a partir de diversos volumes de sua obra, funcionando como uma pequena, porém significativa, antologia do grande poeta brasileiro. Boa leitura! Ilha do Governador. Esse ruído dentro do mar invisível são barcos passando. Esse eão que ficou nos meus ouvidos são os pescadores esquecidos. Eles vêm remando sob o peso de grandes mágoas. Vêm e de longe murmurando desaparecem no escuro quieto. De onde chega essa voz que canta a juventude calma? De onde sai esse som de piano antigo sonhando a Berceuse? Porque vieram as grandes carroças entornando o cal no barro molhado. Os olhos de Susana eram doces mas Ilá tinha seios bonitos. Eu sofria junto de Susana, ela era a contemplação das tardes longas. Ilá era o beijo ardente sobre a areia úmida. Eu me admirava horas e horas no espelho. Um dia mandei, Susana, esquece-me, não sou digno de ti, sempre teu. Depois, eu e Ilá fomos andando, ela tremia no meu braço. Eu tremia no braço dela, os seios dela tremiam. A noite tremia no zeio dos pescadores. Meus amigos se chamavam Mário Quincas, eram humildes, não sabiam. Com eles aprendi a rachar lenha e ir buscar conchas sonoras no mar fundo. Comigo eles aprenderam a conquistar as jovens praianas tímidas e risonhas. Eu mostrava meus sonetos aos meus amigos, eles mostravam os grandes olhos abertos. E gratos me traziam mangas maduras roubadas nos caminhos. Um dia eu li Alexandre Dumas e esqueci os meus amigos. Depois recebi um saco de mangas. Toda a afeição da ausência. Como não lembrar essas noites cheias de mar batendo? Como não lembrar Susana e Ilá? Como esquecer os amigos pobres? Eles são essa memória que é sempre sofrimento. Vem da noite inquieta que agora me cobre. São o olhar de Clara e beijo de Carmen. São os novos amigos, os que roubaram luz e me trouxeram. Como esquecer isso que foi a primeira angústia? Se o murmúrio do mar está sempre nos meus ouvidos. Se o barco que eu não via é a vida passando. Se o eio dos pescadores é o gemido de angústia de todas as noites. Marinha. Na praia de coisas brancas. Abrem-se as ondas cativas. Conchas brancas, coxas brancas. Águas vivas. Aos mergulhares do bando. Afloram perspectivas. Redondas, se aglutinando. Volitivas. E as ondas de pontas roxas. Vão e vêm, verdes e esquivas. Vagabundas, como frouxas. Entre vivas. Soneto a Catherine Mansfield. O teu perfume, amada, em tuas cartas. Renasce, azul. São tuas mãos sentidas. Relembro as brancas, leves, fenecidas. Pendendo ao longo de corolas fartas. Relembro-as, voo, nas terras percorridas. Torno a aspirá-lo, aqui e ali desperto. Paro, e tão perto sinto-te, tão perto. Como se numa foram duas vidas. Pranto, tão pouca dor tanto quisera. Tanto rever-te, tanto, e a primavera. Vem já tão próxima.
nunca te apartas. Primavera, dos sonhos e das preces. E no perfume preso em tuas cartas. A primavera surges e esvaneces. Rio, 1937. Sinos de Oxford. Cantai, sinos, sinos. Cantai pelo ar. Que tão puros, nunca mais ireis cantar. Cantai leves, leves. E logo vibrantes. Cantai aos amantes. E aos que vão amar. Levai vossos cantos às ondas do mar. E saudai as aves que vêm de arribar. Em bandos, sozinhas, do além. Ó, aves ó sinos. Arribai também. Sinos dóceis, doces. Almas de sineiros. Brancos peregrinos. Do céu, companheiros. Indeléveis rindo. Rindo sobre as águas. Do rio fugindo. Consolai-me as mágoas. Consolai-me as mágoas. Que não passam mais. Minhas pobres mágoas. De quem não tem paz. Ter paz, tenho tudo. De bom e de bem. Respondei-me, sinos. A morte já vem. Balada da praia do Vidigal. A lua foi companheira. Na praia do Vidigal. Não surgiu, mas mesmo oculta. Nos recordou o seu luar. Teu ventre de maré cheia. Vinha em ondas me puxar. Eram-me os dedos de areia. Eram-te os lábios de sal. Na sombra que ali se inclina. Do rochedo em Miramar. Eu soube te amar, menina. Na praia do Vidigal. Havia tanto silêncio. Que para o desencantar. Nem meus clamores de vento. Nem teus soluços de água. Minhas mãos te confundiam. Com a fria areia molhada. Vencendo as mãos dos alísios. Nas ondas da tua saia. Meu olhos baços de brumas. Junto aos teus olhos de alga. Viam-te em volta de espumas. Como a menina afogada. E que doçura entregar-me. Aquela mole de peixes. Cegando-te o olhar vazio. Com meu cardume de beijos. Muito lutamos, menina. Naquele pego selvagem. Entre areias assassinas. Junto ao rochedo da margem. 3 vezes submergiste. 3 vezes voltaste à flor. E te afogaras não fossem as redes do meu amor. Quando voltamos, à noite. Parecia em tua face. Tinhas vento em teus cabelos. Gotas d'água em tua carne. No verde lençol da areia. Um marco ficou cravado. Moldando a forma de um corpo. No meio da cruz de uns braços. Talvez que o marco, criança, já o tenha lavado o mar. Mas nunca leva a lembrança daquela noite de amores. Na praia do Vidigal. Soneto de Londres. Que angústia estar sozinho na tristeza. E na prece que angústia estar sozinho. Imensamente, na inocência acesa. À noite, em brancas trevas o caminho da vida, e a solidão do burburinho. Unindo as almas frias à beleza da neve vão, ó, tristemente assim. O sonho, neve pela natureza. Irremediável, muito irremediável. Tanto como essa torre medieval. Cruel, pura, insensível, inefável. Torre, que angústia estar sozinho a alma. Que ideal perfume, que fatal torpor te despetala a flor do céu. Londres, 1939. Balada do mangue. Pobres flores gonocócicas. Que à noite despetalais as vossas pétalas tóxicas. Pobres de vós, pensas, murchas. Orquídeas do despudor. Não sois loelia tenebrosa. Nem sois vanda tricolor. Sois frágeis, desmilinguidas. Dálias cortadas ao pé. Corolas descoloridas. Enclausuradas sem fé. Ah, jovens putas das tardes. O que vos aconteceu? Para assim envenenardes o pólen que Deus vos deu.
No entanto, crispais sorrisos em vossas jaulas acesas, mostrando o rubro das presas, falando coisas do amor. E às vezes cantais uivando, como cadelas à lua, que em vossa rua sem nome rola perdida no céu, mas que brilho mal de estrela em vossos olhos lilazes. Percebo quando falazes, fazeis rapazes entrar. Sinto então nos vossos sexos formarem-se imediatos os venenos putrefatos com que os envenenar. Ó misericordiosas, glabras, glúteas caftinas, embebidas em jasmim, jogando cantos felizes em perspectivas sem fim. Cantais, maternais e hinas, canções de caftinizar, gordas polacas serenas, sempre prestes a chorar. Como sofres, que silêncio não deve gritar em vós. Esse imenso, atroz silêncio dos santos e dos heróis. E o contraponto de vozes com que ampliais o mistério, como é semelhante às luzes votivas de um cemitério esculpido de memórias. Pobres, trágicas mulheres multidimensionais, ponto morto de choferes, passadiço de navais, louras mulatas francesas, vestidas de carnaval. Viveis a festa das flores pelo convés dessas ruas, ancoradas no canal. Para onde irão vossos cantos? Para onde irá vossa nau? Porque vos deixais imóveis, alérgicas sensitivas, nos jardins desse hospital etílico e heliotrópico? Porque não vos trucidais, ó inimigas ou bem? Não ateais fogo às vestes e vos lançais como tochas contra esses homens de nada, nessa terra de ninguém? Soneto a Octávio de Faria. Não te vir a cantar sem voz, chorar sem lágrimas e estrelas, desencantar, e mudo recolhê-las, para lançá-las fulgurando ao mar? Não te vira no bojo secular das praias, desmaiar de êxtase nelas, ao cansaço viril de percorrê-las, entre os negros abismos do luar? Não te vira ferir o indiferente, para lavar os olhos da impostura de uma vida que cala e que consente? Vira-te tudo, amigo, coisa pura, arrancada da carne intransigente pelo trágico amor da criatura. Oxford, 1939. Saudade de Manuel Bandeira. Não foste apenas um segredo de poesia e de emoção. Foste uma estrela em meu degredo. Poeta, pai áspero irmão. Não me abraçaste só no peito. Puseste a mão na minha mão. Eu, pequenino, tu, eleito. Poeta, pai, áspero irmão. Lúcido, alto e ascético amigo. De triste claro coração, que sonhas tanto a sós contigo. Poeta, pai, áspero irmão. Balada de Pedro Nava. O anjo túmulo. I maiúsculo. Meu amigo Pedro Nava. Em que navio embarcou? A bordo do Westfalia? Ou a bordo do Lidador? Em que antárticas espumas navega o navegador? Em que bramas, em que brumas Pedro Nava se afogou? Juro que estava comigo, há coisa de não faz muito, enchendo bem a caveira ao seu eterno defunto. Ou não era Pedro Nava quem me falava aqui junto? Não era o Nava de fato, nem era o Nava defunto. Se o tivesse aqui comigo, tudo se solucionava. Diria o garçom, escansão. Uma pedra a Pedro Nava. Uma pedra a Pedro Nava. Nessa pedra uma inscrição. Deste que muito te amava. Teu amigo, teu irmão. Mas ó, não, que ele não morra sem escutar meu segredo. Estou nas garras da cachorra. Vou ficar louco de medo. Preciso muito falar-lhe antes que chegue amanhã. Pedro Nava, meu amigo.
Desceu o Leviatã. E a moça dizia à lua: minha carne é cor-de-rosa. Não é verde como a tua. Eu sou jovem e formosa. Minhas maminhas, a moça. A lua mostrava as suas. Tem a brancura da louça. Não são negras como as tuas. E ela falava: meu ventre é puro, e o deitava a lua. A lua que o sangra dentro. Quem haverá que a possua? Meu sexo, a moça jogada. Entreabria-se nua. É o sangue da madrugada. Na triste noite sem lua. Minha pele é viva e quente. Lança o teu raio mais frio sobre o meu corpo inocente. Sente o teu como é vazio.